tatsaviturvarenyam bhargo devasya dhimahi tyo yo na prachodayat. Bom dia, pessoal. Hoje a gente vai falar sobre som que tem a ver com esse som que se chama Anuswara. No sânscrito, as vogais são chamadas de swara, porque elas representam a respiração. Então, por exemplo, Swara Yoga é o yoga da respiração. E swara são os sons que a gente consegue fazer basicamente emitindo ar, sem trabalhar muito o aparato da língua, garganta, etc. E Anu é aquilo que vem junto, entre outras coisas. Então, Anuswara é a característica que tem a ver com algo que acompanha as vogais. Então, por exemplo, quando a gente faz o a gente viu no vídeo anterior sobre a importância de fazer o canudo certinho do e treinar para que todos os sons saiam da nossa boca em forma de canudinho. E hoje a gente vai terminar o Mas na prática de mantra que a gente vai fazer hoje também, a gente vai usar esse som, o Anuswara, para os bija mantras dos chakras. Lam, bam, ram, yam, ham, um. Por hora a gente vai parar por aqui. A gente vai deixar o para a próxima sessão, porque a gente vai falar do e do a, mas isso já é uma outra história. Então, a função do Anuswara é fazer com que haja um processo de aterrissagem adequado da vogal, fazer com que o som ele vá, digamos, entrando no pôr do sol. Aqui a gente está entrando no nascer do sol, mas o Anuswara a gente poderia dizer que é o pôr do sol da vogal, e um outro que é o Visarga, por exemplo, do Namaha, é o nascer do sol, mas isso vamos aos poucos. Então, quando a gente for fazer o Anuswara, a gente, muitas vezes, vai ser representado como um ponto em cima de um M, fazendo com que haja necessidade de fazer um Então, aquele pontinho que tem em cima do OM é para reforçar a necessidade do Senão fica OM. Existe uma diferença entre o M, um, e existe uma diferença entre o M pontinho. Veja a diferença. Viu o bico? Então, quando a gente faz o bico, a gente cria um espaço na boca para o lábio ressoar. Então, a rigor, esse com a boca mais acústica é o Anuswara e o outro é o M. Deu para ver o exercício que a garganta faz para fazer com que haja o lábiozinho fazendo Agora outro lado, outro perfil.
Então, quando a gente faz o a gente está mantendo espaço na nossa garganta, a gente está esticando um pouco as pregas vocais e a gente está criando espaço entre o maxilar e a mandíbula para fazer com que todo esse aparelho fonético ele fique amplo. Então, última vez. Um é anusuara, dois é M. Ok? Então vamos lá. Quando a gente fala que fazer mantra em sânscrito é importante, saber o Devanagari e tal, é porque existe toda uma matemática aqui na fonética da coisa, fazendo com que a gente tenha que fazer uma ginástica do nosso aparelho fonético, que envolve a boca, que envolve a garganta e que envolve também essa região nasal. Uma das características importantes do Anusvara é porque ele ativa o nosso tio do Brasil. Então, Então, uma última coisa que é importante da gente ressaltar sobre o Anusvara é que ele está esticando a nossa caixa acústica de forma em que a gente esteja fazendo uma massagem aqui na base do nariz. Na base do nariz que a gente consegue ver, né? Na perspectiva védica, a base do nariz de fato está aqui na testa, mas isso já é um outro papo. Então, essa área onde a gente fala pão, que as pessoas que falam nos Estados Unidos falam pão, ou qualquer coisa assim, precisa de força nesse topo desse ossinho do nariz que a gente tem aqui na frente. Então, quando a gente vai fazer o Anusvara, uma parte está acontecendo aqui onde o óculos encosta no nariz. Você pode botar o dedo em pinça assim. E ver se ele está ressoando inclusive essa região. Se tiver, isso é um bom sinal. Porque quando você estiver fazendo lam, vam, ram, yam, ham, um, você vai ver que dá mó barato. O Anusvara ele tem uma capacidade de fazer com que o prana ele vá escalando da nossa garganta para o nosso cérebro. Então ele é uma faxina em toda essa área aqui que vai dar do collarbone, né? O nome disso é clavícula, isso, desde a clavícula, obrigado, até o meio que a linha das sobrancelhas. Essa é a área de ressoar do Anusvara, fazendo com que a energia vá para cima, por isso que o ponto está em cima. E dessa forma, acaba que o queixo entra um pouco. E a energia foca aqui. Então, Anusvara é trazer a vogal, não importa qual que seja, todas elas a gente vai desenrolando o suara, a vogal, e vai parando aqui. Imagina você ficar um tempão fazendo. Você começa a sentir uma
o dana, a energia ascendente do, do vata, do vayu, ele é muito ativado por essa, que é também considerado uma vogal no sânscrito, o anusvara. Ok? Então agora a gente vai fazer a prática dos bija mantras até o um. E se você tem interesse também de saber um pouco mais na prática dessas práticas que a gente faz, nosso retiro do Namastê Sattva. É um espaço onde a gente trabalha tanto a parte de mantra terapia, nada yoga, quanto também a parte de Kriya Yoga, que é um outro tópico. Mas se você curte essa loucura, chega junto, que é o máximo. Namastê.